Atento para o que vamos a dar início hoje. Vamos começar uma série durante todo este mês de julho, cujo tema é este que vamos a projetar aqui. Um mês para viver. Um mês para viver. Te pergunto, se supieras que tienes um mês para viver, que harias tu? Uau, que forte! Que forte! Se eu supera, pastor, que tenho um mês para viver, eu não sei. Eu ia ser um viagem de meu sonho. Eu ia, não sei, fazer um montão de coisas, não? Pero, queridos, queridas, o que queremos neste mês, na reflexão que vamos fazer cada domingo, é pensar sobre esta realidade. Porque não paramos para pensar que temos um mês para viver. Pensamos que vamos atender 2, 3, 6, 10 anos, 20 anos, 50. Não sabemos. Mas quero que pensemos que nossa família, e tu que estás visitando aqui a nós hoje, que eres muito bem-vindo, porque a ti queremos dizer-te que esta é tu casa. Queremos que tu disfrutes conosco neste mês, pensando sobre este tema, um mês para viver. Que harias tu se supieras que tens somente um mês para viver? Isto te impulsionaria para quê? Para hundir-te, para tomar decisões, para dar um passo mais em coisas que todavia não has dado? Como seria? Como seria? Pensa sobre esta realidade, considerando alguns aspectos, porque a fé cristiana pensa em uma perspectiva de que um dia vamos a morrer. E é verdade? A fé cristiana, a Bíblia, diz que um dia vamos a morrer. Não sabemos quando. Pode que não chegue um mês. Pode que seja hoje, amanhã, não sabemos. Mas a fé cristiana nos diz que vamos a morrer. Que vamos a ter um encontro com a morte. Seguro, seguro, seguro. Seja porque termina meus dias aqui, já não tenho mais força física, ou, segundo a revelação bíblica, quando Jesus vuelva, por definitivo, quando vendrá como juez, já não mais, como salvador e senhor, mas como juez para juzgar a todos aqueles que lhe confessaram e aqueles que não lhe han confessado. Mas isso vai passar em nossa vida. E seguirão para a vida eterna aqueles que confessaram ao Senhor. Mas de verdade, que estamos vivos. Vamos a morrer, mas estamos vivos. Estamos em la terra. Hemos sido alcançados por uma salvação, não somente para que vayamos ao céu, e vamos ao céu, porque Jesus nos promete. A paz que encontramos e a esperança que temos está em Jesus Cristo, em que nossa eternidade está firmada, selhada, garantizada, porque Jesus ha pagado o preço com sua morte e ha ressuscitado ao terceiro dia. A Bíblia diz que todo aquele que confessa a Jesus como seu Salvador e que se arrepende de seus pecados, lo confessa e pide perdão para, esse tem a certeza dessa salvação e tem a vida eterna. O propósito destes 30 dias é que podamos ser levados, que tu seas levado a pensar que, primeiro, não estamos aqui somente para consumir, para trabalhar, para receber. Há gente que pensa que estamos aqui para trabalhar. Trabalha, trabalha, trabalha. Ayer falei com uma pessoa que me estava dizendo, compartilhando de uma pessoa com quem trabalha. Mas trabalha, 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 trabalha. Um dia, hoje esse chefe, um dia ele foi trabalhador. Mas trabalha, dedica tantas horas para ter dinheiro, muito dinheiro, muito dinheiro. E se olvida da necessidade das pessoas. E porque querem muito dinheiro, a gente cercana sua está herida. Seus trabalhadores, incluso, têm problema de saúde, porque ele quer mais dinheiro, mais dinheiro, mais dinheiro. Não estamos nesta vida para atender dinheiro. Estava pensando aqui, enquanto Henrique compartilha o tempo do diezmo, da dependência que temos de Deus, que isso está muito forte em meu coração, porque já é compartilhado com vocês há poucos dias. Um dos companheiros pastores que vinham aqui me disse: Osvaldo, esta igreja é privilegiada, porque vocês, Deus ha elegido vocês para viver em la dependência.
em depender dele. Porque há gente que há igrejas que têm dinheiro na conta gorda, não? Com dinheiro na conta. Vale, se me perguntam, oi, que é melhor? Pastorear uma igreja que tem dinheiro na conta ou uma igreja que não tem dinheiro na conta? Por dependência de Deus, prefiro a igreja que não tem dinheiro na conta. Porque aprendemos a depender de Deus, queridos. Aprender a depender de Deus é a melhor segurança que há. Depender de Deus é saber que não vai falhar nunca. Que nunca vai falhar. Mas às vezes hundimos porque não confiamos em Deus. Porque pensamos que dependemos de pessoas, de recursos financeiros, de ter coisas. Mas não é assim. E nesta vida estamos de passo para aprender a depender deste Deus. Nossa vida cambia quando aprendemos a depender de Deus. Semana passada, leíamos o texto de Isaías 40. E o versículo 31 se quedou em meu coração esta semana de uma maneira intensa. E uma manhã aqui, Miguel compartilhou o versículo também. E como foi forte, esta semana esse versículo me vem na mente várias vezes. E he hablado com vários de vosotros em algum momento que necessitava escutá-lo, compartir. Que diz o 40:31 de Isaías que el que confia em Deus vai ter suas forças renovadas. Pero há uma palavrita que me chamou a atenção na tradução da Bíblia, habla hoje. Vai ter suas forças renovadas quando? A vezes. Sempre. Querido, eu não sei como tu estás aqui nesta tarde, querida. Pero quero dizer-te que se tu esperas em Deus, tus forças serão renovadas de maneira sobrenatural. Pero isso significa sempre. Estamos nesta vida para aprender a depender de Deus. Então, estamos aqui para cumprir uma missão nesta vida. Há um propósito de Deus para tu vida. Ou tu pensas que é sido por uma casualidade? Pastor, minha madre e meu padre não me prepararam. Eu nasci de uma circunstância como tu não sabes. Pensas tu que não has sido preparado, porque Deus que te conhece desde o ventre, disse o Salmo 139, que ele conhecia já tus dias, antes mesmo que tu vinieras. É que tu vida pode ser confiada a Deus. Às vezes sofrimos porque não dependemos de Deus. Estamos aqui para cumprir neste tempo, através do Espírito Santo que temos, cumprir o propósito do Senhor em nossa vida, através do fruto do Espírito, de benignidade, bondade, domínio próprio. Todas essas coisas são características do fruto do Espírito. Pensar sobre o tempo curto da vida pode que nos traga medo. Mas não sabemos. É para pensar exatamente que se eu tivesse 30 dias para viver, o que teria que fazer? Santiago capítulo 4, versículo 14, disse: não sabeis lo que será manhã. Não sabemos. Porque que é vuestra vida? Ciertamente é neblina que se aparece por um pouco de tempo e luego se desvanece. Assim é nossa vida. Temos que pensar sobre o tempo curto da vida. Curto. Passa muito rápido. Porque aqui estamos hoje, aqui estás hoje, pero não se pode garantizar o dia de amanhã onde vamos a estar, onde vais a estar. Pensamos. Temos planos. Amanhã vamos a nós, um grupo de 11 pessoas, vamos a ajudar uma igreja na evangelização. A lunes, martes e miércoles, e vosotros deveis estar orando por nós. Queríamos levar todos, há um montão de gente que queria, mas por circunstâncias de logística, de estrutura, não podemos levar todos. Temos o plano, mas não sabemos o que vai passar amanhã. Então, o que tenho que fazer agora que não posso deixar para amanhã? O que tens que fazer tu hoje que não podes deixar para amanhã? O que tens que fazer tu pronto, porque tu não sabes o que vai passar em los 30 dias? A lo mejor, tens que dar um abraço em quem tu não has dado já há muito tempo e que necessitas dar um abraço. Tu sabes o que é não poder abraçar uma pessoa que hoje podes e amanhã já não podes mais?
Que dolor forte, porque já he escuchado gente llorando, porque já não poderia mais abraçar seu papá, porque já se havia ido. Não pode abraçar mais minha hija, porque já se foi. Que dolor forte. A lo mejor não sabe o que vai passar amanhã, porque tienes que tomar a decisão clara, a decisão real de perdonar. Hoy no, lo que tengo que hacer hoy no puedo dejar para mañana. Si tengo que hacer algo bueno hoy, no puedo dejar para mañana. ¿Y qué tienes que hacer? Pregunta para Dios. El reto que te hago es que tú preguntes, Dios, ¿qué tengo que hacer? Porque estoy aquí hoy, tú no estás aquí por casualidad. Y el tema que nos toca este mes es este tema. 30 días para vivir. Entonces, hay algo de Dios para ti aquí, querido. Porque hay algo de Dios para mí. Pergunta, Senhor, que tempo então que fazer? Porque o Senhor tem o domínio do tempo, mas nós não. Diz a Bíblia que Deus é eterno. Ele sabe o dia de amanhã. Deves perguntar a Deus. Deus, que queres que eu haga? Deus, que queres que eu deje de fazer? A lo mejor não é fazer, é deixar de fazer. Pergunta para Deus. A lo mejor já há algo que já tienes em tu coração. Não é solamente perguntar, é perguntar, guardar e ponerlo em prática. É algo que necessitas fazer e hasta hoje não é hecho. Por exemplo, pode ser empezar a leer a palavra de Deus, empezar uma disciplina com a leitura da palavra de Deus. A lo mejor o desejo de dar uma ofrenda para ajudar a alguém. Algum projeto, algo que tu sabes que está, Deus te ha dado para que puedas bendecir a outros. Pode ser. Uma acção bondadosa com alguém de tu família. Algo que tu sabes que deves fazer, que deverias haver hecho já, pero todavía não. Nestes 30 dias, hazlo. Esta acción bondadosa com alguém de tu família. Não hace falta que esteja aqui, a lo mejor está fora. Llámale, dile. Ou envia-lhe o que tienes que enviar. Dile uma palavra que tu tienes que dizer que todavía não has dicho. Rompe com a barreira que há aí, porque solamente 30 dias para vivir. É dessa maneira que devemos, que deves considerar os 30 dias. Tomando atitude, a lo mejor disminuir o tempo de internet. Bueno, levo todo o dia, muitas horas de internet. Se tu decides cambiar este hábito, diminuir o tempo, vas a dar-te conta, ao final de los 30 dias, que não necessitas tanto tempo em internet, porque puedes separar mais tempo para estar com Deus, para orar, para leer a Bíblia, para leer um bom livro, para ver uma boa série, um bom programa com tu família. A lo mejor sentar com los tuyos, coisa que a vida muitas vezes não nos permite. Pero sentar com a família e ver uma boa película. Ir ao cine. Chamar al hijo, la hija, la mujer, el marido. Vamos a um helado porque queremos fazer o que não hacemos hace tempo. É tempo de hacerlo. Pode ser coisas como esta. Hoy, agora é o tempo. 30 dias para viver. Tu pensa, imagina o que é. Que forte é. Quando um hijo te disse, papá, vamos a fazer algo assim, tu disse, não puedo. Quantas experiências já hemos visto? E não puedo porque tenho que trabalhar, tenho um montão de coisas e tal, e tal, e tal, e tal, e tal. E a segunda oportunidade não vem. Que forte é isso, não? Pero suele passar. 30 dias para viver. 30 dias para viver. Descobrir, por exemplo, que necessitamos ser mayordomos de nosso tempo. Às vezes, nosso tempo está demasiado ocupado com algo que não é o adequado. Às vezes, duermo demasiado. Claro, temos que dormir, normal. Cada um tem sua realidade. Os expertos dizem que devemos dormir 8 horas por dia, mas há gente que dorme 15, 20. Eu não sei como. Eu não consigo. Pero é mayordomia de tu tempo. Sabe?
Porque há coisas mais que puedes hacer, querido. Coisas, há gente mais gente com as quais puedes disfrutar de uma boa relação. Tu puedes ajudar a muitos necessitados. Vários de vocês podem contar a experiência que não ha sido solamente esta vez, que me acerca uma pessoa falando de lo nada e a outra se acerca e diz: puedes também ajudar-me como está ajudando a ela? Eu não chamei ela outra. Eu não la he chamado, ela se acercou porque estava falando com a primeira pessoa. Se eu não me acercar a ela naquele momento, e claro, tu queres alguma ajuda, sim, que estou necessitando que ores por mim. Claro, gente necessitada não falta, porque dormi tanto, maiordomia del tempo. Há coisas que podemos fazer para sembrar com nossa vida, para compartir o poder que há no Deus que tu conheces, porque há muita gente necessitada. Tempo para cuidar de tu saúde também. Tempo para cuidar de tu saúde. Temos que ser mayordomos dessas coisas também. E o propósito dessa série é que aprendamos, que empecemos a experimentar a vida em toda sua plenitude. Vida de qualidade, sabe? Vida de qualidade. Enfrentar, ser frente aos desafios, aos retos da vida, circunstâncias difíceis vão a surgir sempre em nossa vida. Mas não podemos quedar-nos parados. Porque os dois últimos mensagens de los dois últimos domingos nos diziam que devemos seguir para adelante e não quedar-nos parados. Porque podemos confiar em Deus. Confia no Senhor, querido. Não para. Temos que avançar. Devemos entender que devemos deixar aquela vida básica, superficial, para viver uma vida plena. Porque o Deus que servimos é um Deus grande. Pessoas que têm que tomar decisões importantes. A lo mejor tu eres uma delas. Toma a decisão importante, é chegada o tempo. Se estás vivendo uma vida em pecado, uma vida de pecado, tu não consigo vencer esse pecado, pastor. Não consigo. Há chegado o tempo para que venças este pecado. Em nome de Jesus, para que haja liberação e puedas vencer, abandonando o pecado. Tienes que tomar uma decisão radical de parar de fazer algo que estás fazendo. Um vício, por exemplo. Há vícios. Há vício de todo. Da internet. De Coca-Cola, misericórdia. A gente quer vício dentro de si. Não consigo abandonar a Coca-Cola. Como é possível? E há outros mais graves. Há vício, vício. Tu sabe do que estou falando. Queridos, eu creio. Eu sei das lutas de vários de vocês. E sei que em cada pequeno grupo onde há comunhão, todos vocês desfrutais desse ambiente de acorredor. Há vícios que estão aí. A chegada do dia para vencer estes vícios é no nome de Jesus. É decisão radical, radical. Porque temos exemplos de outros que venceram, não por suas próprias forças. Venceram porque Deus actuou. E esta pessoa, as pessoas permitiram que Deus actuara. E abandonaram o domínio do vício. Quero anunciar no nome de Jesus que os 30 dias para viver é para que definitivamente abandones coisas como estas que podem ser vícios. Esta série é para que puedas reflejar e tomar decisões. Vais a ter a oportunidade neste mês de julho de pensar sobre estas coisas, para que vivas a vida plena que Deus tem para ti. Para mim, pastor, tu não sabes minha vida. Não hace falta que eu sepa. Eu anuncio e te digo, sem lugar a dúvida, Deus tem uma vida plena para ti. Não há limite para lo que Deus quer para ti. Solamente tu podes limitar. Porque Deus te respeita. Mas Deus tem uma vida plena para ti. Plena para ti. Quero pensar contigo. Que tua vida aqui na terra é única e é breve. É única. Não há outra vida. Que às vezes bebemos pensando que vai haver outra vida. Não há outra vida. Não há. A Bíblia não diz que não há. Ou vida eterna ou morte eterna. Já está escrito na Bíblia. Se confiamos em Jesus e entregamos nossa vida para Ele, vida eterna.
sino, diz a Bíblia, que é morte eterna. Considere que este tempo tuyo aqui é limitado. O tempo nosso é limitado. Alabamos a Deus por sua igreja, por esta família, por tantas outras que há, em que este mensagem siga sendo transmitido, anunciado, fortalecendo-nos cada dia para que sigamos anunciando essa verdade, para que todos possam desfrutar. Empieza a cambiar algo que sabes que deverias haver cambiado e todavia não has cambiado. A gente que disse assim, muita gente, não, tenho muita idade, eu não posso mais desfrutar. Se és tu caso, que já pensas que já não tem nenhuma... Querido, incluso para ti, que já leva mais anos de vida, quero dizer-te que o avião despega, não? Despega ao final de lá, de la pista. Então, se ha chegado o tempo para que despegue. Ha chegado o tempo, querido, tempo para que tu frutifiques, para que desfrutes para a glória de Deus, para que conozcas verdadeiramente este Deus, para que desfrutes deste Deus em tu vida, com as lutas que tienes, porque andar com Deus em las lutas é diferente de andar em las lutas sem Deus, porque sabemos que há um Deus que está conosco e aprendemos. Quero pensar contigo nesta primeira ideia para que vivas apaixonadamente. Empiece derribando la crisis del a lo mejor un día. A lo mejor, para que vivas apasionadamente, empieza derribando la crisis del a lo mejor un día. ¿Sabe? Siempre voy a retardar. A lo mejor un día voy a dejar eso. A lo mejor un día voy a abandonar. A lo mejor un día parece que todo es más fuerte que yo. Un día. Llegaron para David y dijeron, David, tú eres un chiquitito. Versículo, Salmo, primeiro livro de Samuel, 17, 33, disse assim, tu eres um muchacho, e ele, Goliat, és um homem de guerra. Em outras palavras, tu eres muito pequenito, ele é muito forte. E ele é muito forte, tu não tens condições de vencer este gigante de tu vida. Sabe que nós, às vezes, recebemos este mensaje no... Uma voz nos disse sempre, tu não eres nada. Tudo o que tu estás enfrentando é mais forte que tu. Tu não tens condições de vencer. Tu eres muito pequeno. E tu luta é mais grande que tu. Sabe qual foi a resposta de Davi? El Senhor que me ha librado de las garras del león e del osso, também me librará de las manos desse filisteu. E me vai dar vitória. E sabeis da história em 1 Samuel 17, pode lê-lo depois, que Davi, pequenito em estatura, pero grande em sua alma, sabendo o Deus que servia, venceu um gigante que todos temiam. A diferença dele que sirve ao Senhor é que todos confiam em homens e se hundem, pero aquele que confia em Deus sabe que quem dá vitória é Deus. Abandona esta ideia de la lo mejor un día. Toma decisión ya. A lo mejor un día voy a cambiar. No es así. El desafío puede que parezca que es muy grande y tú eres pequeño. Necesitas, por ejemplo, no tengo capacidad para hacer un curso, para hacer frente a la universidad, a un grado superior, a los estudios. No tengo capacidad. Es así. La voz que te dice que tú eres pequeñito. E estudiar, tu é mais grande que tu, é mentira. Hazlo como Davi. Ah, pastor, necessito dar um passo de fé, necessito recursos financeiros para ser frente a um grande projeto, um grande sonho. Querido, tu conheces ao Deus que tem todas as coisas. A lo mejor um dia não é já, desfruta dessa verdade. A lo mejor um dia vou tomar a decisão de ter uma relação com este Deus que escuto várias vezes, que meu amigo me comparte. A lo mejor um dia tomo a decisão. Não, abandonas esta ideia de a lo mejor um dia. Abandona esta ideia. A lo mejor um dia vou permitir-me ser entrenado para ser um líder de pequenos grupos, por exemplo. De pequeno grupo.
Não, querido, já é tempo. A lo mejor um dia não é tempo. A lo mejor um dia vou ser fiel. Quando o Joe passa alguns dias, aí vou ser fiel, a Deus em todo. Em minha disciplina, vou ser fiel em minha disciplina de oração, de ler a Bíblia. A lo mejor um dia não é já. 30 dias para viver, para que tu empieces a desfrutar de uma vida plena com el Senhor, com el Senhor. Aí parece que todo é tão difícil. E muitas vezes nós quedamos aí parados, parados. Empieça a hora. Empieça derrotando a crise de la lo mejor um dia. Quem tem autoridade para decirte que não puedes é o Deus eterno. Hasta que Ele não te diga, tu puedes. Puedes confiar em Ele. Puedes dar passo de fé e creer que Ele te vai ajudar a vencer as lutas e passar por cima de lo que tienes que passar, de los goliates de tu vida. Abandona el tiempo de la lo mejor un día. Lo único que puede decirte no puedes es Dios. Y lo que diferenció a Davi fue la fe, que aparentemente parecía muy rara para aquel momento, porque nadie creía, solamente Davi. Lo creyó. Porque Saúl, que era el rey, le dijo, tú no, tú eres muchachito. A veces hay autoridades que pensamos que tienen la última palabra. ¿Sabe quién tiene la última palabra sobre tu vida? Jesucristo de Nazaret. El que está vivo y reina para todos siempre, está presente aquí. Este sí tiene la última palabra. Él es un gigante porque ha vencido la muerte y muerte de cruz. E ressuscitou ao terceiro dia para dar vitória a todo aquele que nele confia. Depende de em quem tu confias, em quem pones a tua segurança. Se não entregas a Deus e não lhe pides um milagro, seguro que vais a ser derrotado. Qual é o milagro que necessitas? Salmo 37:5 diz, encomenda a Jeová tu caminho, confie nele e ele hará. El tiempo de nuestra vida es algo que tenemos que considerar. Pasa, los días pasan. Pasan. Dios nos está permitiendo que volvamos a pensar otra vez. Volvamos a pensar en 30 días para vivir. Somos criados por Dios para vivir el tiempo de Dios. La gran mayoría de los problemas son generados cuando el tiempo de uno es vacío de esta confianza en Dios. No confío. Eu não creio, porque estou herido, porque por circunstâncias, não sei, eu não creio em Deus, mas Deus está dizendo que é tempo de confiar nele, de abandonar o tempo de lo mejor um dia, vou confiar, para confiar já. Porque ha chegado o tempo para tomar a decisão. Aí uma segunda ideia para que vivas, apasionadamente, asegúrate que estás conectado a la fuente correcta. Porque Juan capítulo 15, versículo 5, disse, yo soy la vid, Jesus está dizendo. E quando Jesus habla, vale la pena parar e escuchar. Vosotros los pámpanos, el que permanece en mí y yo en él, este lleva mucho fruto, porque separados de mí nada podéis hacer. Há gente que está alimentando-se em la fuente equivocada. Donde te alimentas? Donde está buscando tu alimento? Às vezes buscamos alimento em nosso dolor. Porque me agrada seguir alimentando meu dolor. Que eu sofro, todos são malos, eu busco forças aqui. Há gente que busca força aí. Sabe o que vai passar? Vai hundir-se a um mais. A gente que busca força em todo, menos em aquele em quem tem que buscar. Eu sou a vida, ele que permanece em mim, e eu em ele, este lleva muito fruto. Às vezes buscamos forças em quem nos hace daño. Mas como, pastor? Hacer daño
que alguém te haga daño é quase que uma consequência da vida, porque às vezes não esperamos, ocorre. E seguimos alimentando isso. E não damos passo para solucionar isso em nossa vida. Temos que saber que é chegado o tempo para cambiar essas coisas em nossa história. Não viver dependendo dessas circunstâncias. Depender de Deus significa que, passe o que passe, eu confio em Ele. Passe o que passe, eu sigo em la vida, conforme disse Jesus, que vou a permanecer conectado em la fuente correta. O que tens que fazer para permanecer em la vida, que é Jesus Cristo?